Salve, galera. Hoje aqui no carro do meu amigo Leandro vai instalar um som aqui. A gambiarra que tá aqui já. Já adiantei, já arranquei o forro da porta. O alto-falante tá aqui. Tudo prontinho. O aparelho já tá no lugar, comprado zero. Da Pioneer. Aparelho bom da porra. Até desculpa o palavrão aí. Vamos abrir aqui para ver a qualidade do produto. Vamos fazer um unboxing aqui rapidinho para vocês. Sai, segura aí, meu ajudante. Aqui, ó, aparelhinho zero bala. Esse aparelho é bom, viu? Com controle de longa distância. A fiação tá lá dentro. Manual. Aí a gente vai colocar esse aparelho e ligar os alto-falantes das portas, que tá tudo desligado. O outro tá do outro lado também. Para depois, futuramente, colocar um som de mala aqui atrás, um som pesado. Pelo menos já tem um aparelho de qualidade. Tá vendo? Esse aparelho tem várias funções. Eu uso um desse, tá ligado? Eu uso um desse no meu som lá. Eu vou comprar outro, tem que usar dois desse. Beleza? Já volto com vocês aí. Quem gostar do vídeo aí, deixa o like, se inscreve no canal. Beleza? Vai. Já localizemos os fios aqui dos alto-falantes esquerdo, alto-falante direito. Aqui tá os conectores, né? Vai usar para botar no aparelho. Beleza? Daqui a pouco eu volto com ele tocando aí. Só no talo. Voltei, galera, de novo. Aqui, ó. Aparelho já ligado. Fiação tudo solto aqui ainda. Tá tocando. Aí. Aparelhinho fácil de mexer. Aqui eu tenho equalização rock, eletrônica, tá. Eu uso muito em flat, mas um rockinho tá bom aqui. Aí volta aqui. Aqui eu tenho o menu dele. Load, Bass Boost, configuração HPF, SLA. E aqui eu posso dar mais, aumentar os fones, um lado, baixar outro. Tá, som mais no outro. Tá vendo? Ou então, zerado. Bass Boost, tá, equalização, balanço, fend, SLA. Aparelho fácil de mexer, beleza? Deixa o like, se inscreve.